Henrique. Pode pintar o lançamento ali do Vinícius Pacheco. Foi para dentro da área. O Williams cortou a marcação e o pênalti está marcado. O Williams pedalou, cortou para o meio e sofreu o pênalti. Apontou o João Batista de Arruda. De novo, ó, pedalou e foi tocado por baixo o Williams. Pênalti marcado pelo João Batista de Arruda. Pênalti cometido pelo GDIU. Concentrado Wagner Love. Autorizado pelo árbitro. Vai para a cobrança do pênalti. Wagner Love, perna direita. Gol do Flamengo. Wagner Love, camisa número 9. Para abrir o placar aos 30 minutos do primeiro tempo. Na cobrança do pênalti, bateu forte, quase que fez a defesa do Jefferson. Com a mão esquerda, chegou a tocar na bola, mas não o suficiente para pegar. Bola foi para o fundo do gol, faz a festa o Wagner Love. Sétimo gol dele no estadual. Vai brigar pela artilharia. Comemorando, beijando o escudo, pegando o sinal de... desenhando um coração ali pro torcedor. Aí o André Gomes pra bola, soltou a bomba, Bruno. Ainda voou com as duas mãos ali na bola pra mandar pra escanteio. Ela, cobrança de falta do André Gomes, de novo, ó. Bate forte, bate forte. No primeiro, na primeira batida que ele teve, ele errou. E o escanteio cobrado, toque de cabeça. Gol! Depois da cobrança do escanteio, Laio subiu e tocou de cabeça. Laio, camisa número 9. Desviou no cantinho, não dava ali para o Bruno. Empata o jogo Macaé. 41 minutos do primeiro tempo. Um para o Macaé, um também para o Flamengo. E toda a felicidade ali do Laio, que foi mostrando, né, a letra do nome, Laio, formando ali o L, né, com a mão direita. O Juan caiu, como você disse, Eduardo Moreno. Olha o Wagner Love girando, foi puxado e o árbitro marcou a falta. A cobrança veio rápida, chegou na área, posição legal. Gol do Flamengo! Vinícius Pacheco, camisa 22. Uma cobrança rapidíssima da falta pelo Wagner Love. A bola parou, o Wagner Love bateu a falta e o Vinícius Pacheco recebeu livre, livre, sem marcação, com a defesa do Macaé inteirinha parada. E o Vinícius Pacheco mandou pro gol. E tinha posição legal o Vinícius Pacheco. Um jogador do Flamengo ali impedido, não participa do lance. Vinícius Pacheco põe o Flamengo de novo na frente. Esperteza do Wagner Love na cobrança rápida da falta. 2 para o Flamengo, 1 para o Macaé. Fala, Carlos Ferreira, fala você. E hoje é a estreia do Ramon na equipe do Flamengo. Olha a bola lançada na direção do Wagner Love, tentou matar no peito, ajeitou bonito de calcanhar ali para o Ramon, botou na frente, invadiu, devolveu o Wagner Love. Gol do Flamengo! Wagner Love, camisa número 9. Numa jogada com o estreante Ramon. Acabou de entrar, fazendo a sua estreia o Ramon e participou do gol do Flamengo. Recebeu um bonito toque do Wagner Love, fez a jogada, o Ramon devolveu para o Wagner Love, que bateu bonito no alto, a bola tocou na trave e entrou. 3 para o Flamengo, 1 para o Macaé. Por outro ângulo aí para você curtir a bonita jogada do Flamengo, a finalização do Wagner Love. E nesse momento o técnico deve abrir um sorriso, né, de orgulho, de satisfação na primeira jogada do jogador que acabou de entrar. Não foi mais à frente ali na dividida do Norton, ele acabou perdendo, vem o Flamengo, vem com o Williams carregando a bola, tocando para o Wagner Love, passou o Vinícius Pacheco, recebeu, já cortou o zagueiro Vinícius, bateu! Gol do Flamengo! De novo Vinícius Pacheco, camisa 22. Na chegada bonita, em velocidade do Flamengo pelo meio.
A bola tocada pelo Wagner 9. E no que dominou, Vinícius Pacheco já levou a marcação do zagueiro Otávio. E aí bateu de perna esquerda. Chute cruzado no canto esquerdo do Jefferson. Belo gol do Flamengo. O segundo do Vinícius Pacheco. Quarto do rubro-negro. 4-1 para cima do Macaé.